Dá pra gente contar a situação no momento. Oi, Cíntia. Nossa, Rodrigo, a situação tá flagrou com a ajuda do nosso comandante Mick. O momento exato dessa explosão, a gente vai mostrar essa imagem pra vocês. Olha só, alguns manifestantes estavam aqui no canto. Olha como foi isso, eles estavam absolutamente nada do carro. A gente olha aqui do alto e não consegue mais ver esse carro ali no meio das chamas. Logo depois, várias pessoas começaram a passar mal. A gente fez imagens também para mostrar para vocês o momento em que uma dessas pessoas foi colocada ali dentro desse carro e saiu, claro, em direção a um hospital. Várias pessoas passaram mal por causa disso. Era um momento em que tinha muita gente ali em volta dessa barricada, justamente porque os manifestantes estavam arrastando a dia. Polícia Militar está aqui, mas acompanha à distância. Por enquanto, eles não fizeram nenhuma intervenção, nem conversaram, pelo que a gente pôde observar aqui do alto, com os manifestantes. Você vê ali vários homens também do Corpo de Bombeiros, também já chegaram aqui há algum tempo, mas ainda...